A Platinum Games continua a deixar a sua marca de assinatura nas consolas da Nintendo, produzindo jogos que primam acima de tudo pela originalidade, conseguindo contornar de forma exemplar as limitações técnicas de hardware face às suas rivais. Mad World destacou-se pelos visuais a preto e branco em homenagem à banda desenhada na sua estreia exclusiva na Wii. A consola seguinte, a Wii U, manteve a genialidade com Wonderful 101, numa altura em que a consola vendia experiências assimétricas, colocava nas mãos do jogador o controle de uma centena de heróis em simultâneo. E mesmo que a ligação da Platinum e a Nintendo tenha sido estendida a outras produções, como a série Bayonetta e Star Fox, há sempre aquele título misterioso apresentado do nada para marcar um statement de uma nova consola. E na Switch, Astral Chain preenche esse requisito. Logo nos primeiros momentos, é possível atestar ser um título da Platinum, seja a jogabilidade de combate intensa e imersiva, da velha escola da Capcom e dos tempos da Clover Studio, até à estética dos cenários. Tudo junto é um coquetel explosivo, destacando-se pela mecânica simbiótica entre o protagonista e os Legions, bestas astrais agarrados concorrentes, que abrem uma série de oportunidades tanto nos combates como na exploração dos cenários. De ter em consideração que o jogo foi realizado por Takahisa Taura, anterior lead game designer de Nier Automata. E isso fica patente na variedade de mecânicas disponíveis na aventura e interações com os Legions. E o jogo foi supervisionado por Hidaki Kamiha, por isso, seria de esperar um sistema de combate que herda mecânicas de Bayonetta e Devil May Cry. São muitos os ingredientes de qualidade deste Astral Chain, mas o primeiro contacto pode ser bastante difícil de gerir. A aventura transporta-nos para um mundo futurista cyberpunk em 2078. O jogador controla um dos dois gêmeos a escolher no início da aventura, que são membros de uma força especial de polícia encarregue de proteger o mundo de The Ark, uma espécie de último bastião que resta da humanidade. Este mundo está em constante ataque de monstros conhecidos como Chimera, de uma outra dimensão, o plano astral. As criaturas são invisíveis ao comum dos mortais, mas corrompem este mundo e raptam pessoas para o seu plano, e interferem constantemente e de forma perigosa com a vida em The Ark. Para fazer frente a este perigo, a polícia conta com membros especiais neurais através de um programa que consiste em capturar quimeras e utilizá-las como arma contra a sua própria raça. Imaginem os Ghostbusters ao apanharem um fantasma e colocarem-lhe a armadura acorrentada a um agente da polícia. O protagonista, claro, tem o dom não só de dominar um Legion, mas 5 destinos ao longo da aventura, cada qual com as suas próprias habilidades e mecânicas gerais para explorar cenários e ultrapassar alguns puzzles. O primeiro Legion é o Sword, e como o nome indica, é um humanoide com espadas, capaz de desferir golpes rápidos nos inimigos. O Arrow permite atacar os inimigos à distância com flechas de energia, assim como ativar mecanismos ao longe. O Arm é a besta forte, capaz de pegar em objetos pesados e arremessar contra inimigos. A Beast é uma espécie de felino que permite montar e circular rápido pelo cenário, detectar o cheiro de pistas e ainda cavar buracos no chão. E há ainda o X para completar o conjunto. Cada Legion tem ataques mais fortes contra determinados inimigos, assim como interações com o mundo que requerem combinação para superar os puzzles. E todos eles têm a sua árvore de progresso independente, assim como habilidades ou buffs que podem ser equipados, dando a liberdade a cada jogador de construir uma build única para o seu grupo de bestas astrais. O melhor, obviamente, são as possibilidades e variedade de golpes e estilos de combate. É como se controlassem duas personagens em simultâneo, agarradas por uma corrente, o que abriu a oportunidade da Platina suportar co-op para dois jogadores. Um controla o agente e o outro o Legion, numa experiência divertida, cada um com o seu Joy-Con. No que diz respeito aos combates a solo, o facto de dois estarem correntados permite fazer ataques especiais, desde enrolar o inimigo na corrente para o prender ou fazer uma rasteira quando este se atira contra o jogador. O protagonista tem diferentes armas, desde uma pistola, um bastão ou uma espada, e apenas um único botão de ataque, mas depois pode lançar o Legion que ataca automaticamente os inimigos na proximidade ou retraí-lo quando este tem pouca energia. Existem habilidades simbióticas, como por exemplo, atacar o inimigo montado no Beast ou ser absorvido pelo Arm como se fosse uma armadura astral. Há muitas possibilidades de combos, alternando entre os Legion em tempo real, utilizando as habilidades especiais de cada um, e ainda estar atento aos sinais luminosos para golpes especiais combinados que requerem o timing perfeito, com a performance a ser constantemente avaliada como é habitual nos jogos da Platinum. Ainda assim, apesar das constantes mensagens do tutorial, inicialmente os combates são confusos, sobretudo controlar o protagonista e em simultâneo guiar o Legion pelo cenário. Funciona muito bem depois de criarem uma fusão mental de fazer tudo em simultâneo, mas será necessário algum tempo de habituação.
E é isso que distingue a produtora nipónica das restantes, que é oferecer experiências que, ainda que sejam familiares, adicionam alguma originalidade e desafio que é necessário absorver. Obviamente que o jogo oferece diversos bosses para enfrentar durante a aventura. Alguns deles são verdadeiramente desafiantes, que obrigam a utilizar todas as técnicas desenvolvidas até aí. O design das criaturas é excelente, cada uma mais aterradora que outra. A estrutura do jogo também é bastante boa. Ou seja, em vez das típicas missões lineares como Bayonetta, a dezena de capítulos, ou melhor, os casos como são designados, oferecem momentos lineares, misturados com pequenos hubs abertos à exploração, alternando entre os dois planos, a Ark e o mundo astral das criaturas. Na Ark poderão explorar, falar com a população, receber quests paralelas e até fazer trabalhos de detetive em que têm de fazer perguntas às pessoas e anotar pistas. As missões dividem-se entre os casos azuis, em que ajudam a população com tarefas simples, tais como encontrar a mãe de meninas perdidas ou capturar um balão em cima de uma árvore, enquanto que nos casos vermelhos ajudamos a polícia a apanhar criminosos, por exemplo. E há ainda infectados pela rua, mas graças ao nosso Legend podemos reanimá-las. E por que não, como bons cidadãos, apanhar latas no chão e deitá-las para o lixo? Há ainda missões de ação furtiva, em que precisamos de nos infiltrar sem levantar suspeitas ou perseguir alguém sem sermos descobertos. The Ark é um mundo detalhado e vibrante, que lembra filmes como Blade Runner. Já quando somos puxados para o plano astral, onde se passa grande parte da ação, os cenários são mais abstratos, repleto de armadilhas, puzzles, elevadores e outros obstáculos. Por norma, saltamos para este mundo em brechas que podem estar espalhadas pela cidade. Há ainda a delegacia da polícia, disponível para explorar, conhecer os diferentes departamentos e interagir com os personagens. Aqui recebes por norma o briefing das missões. Ah, e não se esqueçam de dar banho aos Legion de vez em quando. A história desenrola-se ao longo dos capítulos e, embora tenha muitos elementos clichê e muito humor cheesy, consegue ser dramática em muitos momentos. Os diálogos são bastante bons, embora os protagonistas sejam mudos, dando continuidade a uma tendência estranha nesta indústria. É que se escolherem um gêmeo masculino, a sua irmã tem voz e vice-versa. O único trabalho que o estúdio teria era gravar os textos do protagonista duas vezes, quando coincidia, é que a presença dos gêmeos é uma constante na história e não um mero aspecto escolher o protagonista homem ou mulher. O jogo tem um grafismo muito interessante e diria até de muito detalhado, com as ruas de Ark repletas de trauzenos e com diversos pontos de interesse para explorar, além das áreas secretas para descobrir. Há um aspecto estilizado no design geral, com as personagens em tom de cel shading, mas muito bem animadas. E por falar em animações, obviamente que as coreografias de combate são excelentes, como o estúdio sempre nos habituou. Astral Chain é mais um jogo da assinatura da Platinum, que até nem pode acrescentar muito ao género, mas continua a ser refrescante na procura de novas experiências de combate. É um exclusivo de luxo na Switch antes da chegada de Bayonetta 3.